Tudo bem pessoal? No vídeo de hoje, comentários sobre os cinco indicados na categoria de melhor curta live action no Oscar 2021. Era o último vídeo que faltava na cobertura aqui do canal, agora nós temos críticas de todos os indicados, documentários, filmes internacionais e também uma análise sobre todas as categorias de curtas. Também eu vou deixar a playlist como recomendação. Bom, falei no meu vídeo de curtas animação de que essa era a pior lista em muito tempo, talvez a pior lista. Da história, para curtas documentários, uma lista razoável, ainda acredito que vários curtas melhores ficaram na pré-lista, e para curta live action, bom, aí a gente pode notar mesmo os efeitos da pandemia, porque ao longo de 2020, vários produtores preferiram não posicionar seus curtas nos festivais online, preferiram aguardar agora para 2021. Isso significa que na próxima temporada provavelmente teremos uma ótima competição. Mas do mesmo modo, parece que essa seleção do Oscar 2021 ficou com restos. Curtas que haviam sido lançados entre o final de 2019 e comecinho de 2020, ou curtas que tiveram apoio de serviços de streaming, e é claro que essa visibilidade é muito importante. Vamos começar por Feeling True, que é o um curta escrito e dirigido por Doug Rowland. Nas ruas de Nova York, acompanhamos o encontro do jovem Tarek com Artie, um homem cego e surdo. Apesar da aparente dificuldade de comunicação, os dois acabam criando um vínculo nos minutos que passam juntos. Tradicionalmente, nessa categoria, nós temos um indicado com aquela história muito leve e Feeling True fecha bem nisso. Nós temos como primeiro ponto de reflexão proposto aqui pelo diretor a questão da ajuda de uma pessoa que tem problemas para chegar aos locais desejados, que tem sim problemas para se comunicar e com isso depende de terceiros. No entanto, essa pessoa sempre está com um sorriso no rosto e essa leveza, essa inocência também. Que acaba fazendo a diferença. O diretor Doug Roland consegue, mesmo assim, também posicionar a noite difícil que o Tarek estava vivendo. E nesse primeiro encontro, ele tinha todos os motivos para apenas ignorar o Art ou para levar o Art até a parada de ônibus e deixar que outra pessoa tomasse conta dele. E é bonito ver como Kurt explora essa confusão aparente na cabeça do Derek, ele pensa por alguns segundos. Peraí, mas será que eu devo fazer isso? Será que eu devo ajudar essa pessoa que eu nunca vi na minha vida? E aí, aos poucos, nós temos a aproximação entre eles. Eu creio que todas as interações feitas nesse curto espaço de tempo foram feitas de forma criativa. Nós temos um interessante recurso visual que é utilizado para situar o espectador nessa história e nas conversas entre eles. Além disso, nós temos também o caderninho do arte, que é um ponto de emoção, claro porque registra todas as interações daquele homem. Com isso, é muito difícil ficar indiferente às situações expostas em Feeling True, já que o curta também trabalha muito bem com a trilha sonora e consegue ampliar o impacto das pequenas ações. É uma micro-história, na verdade, mas com uma mensagem cativante. Então, para Feeling True, nota 7. Vamos agora falar sobre o Tie, que é o curta israelense escrito e dirigido por Tomer Shushan. Homer encontra sua bicicleta que havia sido roubada. Após chamar a polícia para solucionar o problema, ele acaba questionando o homem que diz ser o novo dono, que jura ter comprado uma semana antes. A insistência de Homer, no entanto, traz consequências a todos os envolvidos. Waitai é o tipo de curta com muita coisa acontecendo em um curto espaço de tempo, de modo que a própria narrativa consegue alternar também entre assuntos de grande importância. E o diferencial está no seu estilo, está no plano sequência. É mais um filme dessa lista com a proposta micro, sim, só que, no entanto, o tá é bem mais ambicioso, porque a discussão final acaba passando por questões políticas. A rua onde se passa o curto está muito ativa, com trânsito de carros, de pessoas, movimento de trabalhadores. E eu gostei muito de como eu fui envolvido naquela sensação inicial de que tudo poderia ser resolvido facilmente com um breve diálogo. No entanto, o filme te provoca, você precisaria ouvir todas as histórias envolvidas e com a participação da polícia isso acaba não sendo possível. O trunfo do curta, na minha opinião, é o modo como ele consegue estabelecer esse crescente ambiente de tensão em um único plano e aqui todos os méritos para o diretor. Eu vi uma entrevista recente onde o diretor disse que ele recebeu várias sugestões de produtores influentes de Israel para que ele abandonasse essa ideia do plano sequência para que ele montasse o seu curta de uma maneira mais tradicional, apostando mais também no drama existencial e no uso dos closes. Ainda bem que ele persistiu na sua ideia original, porque o plano sequência faz toda a diferença aqui. É impressionante como a câmera consegue acompanhar o Homer e vai percebendo que aquela simples ação de querer de volta a sua bicicleta. Acaba resultando em algo que foge completamente do seu controle. Na verdade, o curta trata também de como um sonho pode ser destruído em 20 minutos. Para Wai Tie, nota 8. Vamos falar agora sobre Two Distant Strangers, que é o curta dirigido por Martin Rowe e Trevor Free, e que faz parte do que eu chamo de efeito Netflix nas categorias de curtas, porque consegue pular todo o circuito de festivais, mas ainda assim consegue uma grande visibilidade graças à plataforma de streaming. É verdade que todo ano também nós temos um filme que divide muitas opiniões e eu creio que To Distant Strangers é o selecionado desse ano. Carter, interpretado por Joey Baras, tenta voltar para casa para encontrar o seu cachorro após um encontro amoroso. Só que ele é vítima de um policial racista e acaba em um looping temporal, sempre com o mesmo desfecho. Esse é o curta que tem a temática mais urgente dessa temporada de premiações, não tenho dúvida alguma disso, inclusive... Faz menções a casos recentes como o do George Floyd. Então é um projeto que eu saúdo e eu aplaudo por conta dessa vontade de trazer a temática importante para a discussão, passando do racismo até a brutalidade policial nos Estados Unidos. Mas no geral me agrada muito mais pela coragem mesmo do que pela execução, do que pelo apresentado. Inicialmente, a ideia de trabalhar com uma temática tão sensível a partir de um loop temporal pode, com certeza. Causaram um estranhamento enorme. E eu vou falar a verdade para vocês: eu não creio que o looping temporal seja o maior problema de Two Distant Strangers. Vi várias pessoas que acabaram detonando o filme por conta disso. Só que eu acredito que, dentro desse looping temporal, na tentativa de se renovar também, o curto ele acaba contando com decisões criativas que são. No mínimo questionáveis. Por exemplo, pouco antes da frase Eu Não Consigo Respirar, e aí é claro que a lembrança é para o caso Eric Garner, nós temos um product placement, nós temos uma propaganda que é muito desnecessária para a história no caso da Furbo, porque existe essa conexão do homem com o seu cachorro. Esse vínculo a partir de um product placement para mim é completamente ridículo. E quando o filme não busca replicar algum caso real, algum caso com grande notoriedade. As linhas de diálogo de discussão mesmo são muito precárias e as atuações também não são tão inspiradas assim. Ao mesmo tempo que o curta tem muito a discutir sobre o racismo e sobre essa brutalidade nos Estados Unidos, a proposta pelas decisões de roteiro me pareceu muito mais voltada para um exploitation puro. E eu fiz essa mesma menção quando eu comentei recentemente aqui no canal sobre antebellum no ano passado. Mas eu não tenho dúvidas das boas intenções do projeto. O problema é que parece muito mais um segmento de talk show, vez que outra academia reconhece Curtas pela notoriedade do assunto, e eu penso que esse foi o caso aqui. Eu não gostei do produto final, eu não gostei da execução. Eu fecho Two Decent Strangers com a nota 4. Agora vamos discutir sobre The Leather Room, que é o curta dirigido pela Elvira Lind, que teve uma promoção muito forte nessa reta final de temporada, pensando especificamente no Oscar. O agente penitenciário Richard, interpretado por Oscar Isaac, é transferido para o setor de correspondências da prisão onde trabalha. Ele faz a análise de todas as comunicações, mas acaba se envolvendo mais do que deveria em alguns casos. Nos Estados Unidos, a Tropic fez uma grande promoção de The Leather Room, inclusive com comerciais, participações especiais... Do Oscar Isaac, claro que o nome dele acaba sendo determinante, acaba ampliando o reconhecimento para esse curta. Mas eu deixo a pergunta: será que The Leather Room teria esse reconhecimento todo sem esse protagonista? Eu acredito que não. É fato, no entanto, que a diretora tenta trazer um olhar diferente sobre a solidão e sobre o sistema carcerário dos Estados Unidos. Aquele agente interpretado pelo Oscar Isaac, ele acaba se envolvendo muito com a leitura das cartas e ele acaba manifestando preocupação com dois casos. Ele até chega a interferir por conta disso. Com isso nós temos um processo de humanização daquele agente penitenciário, porque a tarefa para os seus superiores era extremamente simples, apenas procurar por conteúdo inadequado ou por algum registro de crime. Só que aos poucos ele mesmo nota que seria impossível Atuar de forma robótica seria impossível desconsiderar aquelas palavras dos familiares, seja pela saudade ou mesmo sobre reflexões da vida. Em The Leather Room existe um pequeno traço de humor que, quando explorado, faz toda a diferença. Mas eu fiquei com a impressão de que as relações pessoais construídas aqui são tão fortes que seria impossível tratar de forma efetiva em apenas 33 minutos. Parece que falta um ato ou parece que o final do filme foi resumido ou foi cortado apostando apenas no Oscar Isaac e no seu bigode. Por isso eu confesso que eu gostaria de ver um longa aproveitando a base que nós temos aqui, porque potencial não falta. É um bom curta. Eu fecho The Ladder Room com a nota 6. E o último curta da lista é The Present, dirigido por Farrah Nabuse, e que recentemente conquistou o BAFTA de sua categoria. No dia de seu aniversário de casamento, Yussef vai com a sua filha em busca de uma geladeira, que seria o presente de sua esposa. No entanto, ele precisa cumprir a sua rotina diária e passar por um ponto de verificação israelense, o que pode acarretar alguns problemas. O curta mostra bem o tratamento e o sofrimento das pessoas que precisam passar pelos pontos de controle e isso acaba afetando diariamente a vida de milhares de palestinos. Anos atrás, o The Washington Post fez uma matéria super premiada sobre esse ponto de controle 300 e eu vou deixar o link na descrição para quem quiser dar uma lida porque vale a pena. A diretora, com isso, explora o estresse diário causado, que é apenas um dos tantos pontos de conflito na região. O desgaste é nítido e acaba sendo acumulado. O objetivo central de The Present aparentemente é muito simples: deslocamento de um homem e de sua filha do ponto A até o ponto B em busca dessa geladeira. Para então retornar. Mas as peculiaridades da região transformam essa história e ampliam o tom dramático, que poderia muito bem se alinhar com a vida de tantas e tantas pessoas que passam por essa rotina diária. Então você não vai encontrar uma forte discussão política ainda presente, porque o objetivo é tratar do cotidiano, é buscar a emoção através da superação do protagonista. Como algo muito simples acaba se tornando algo muito cansativo. E aí como eu falei, nós temos o estresse, a tensão, o desgaste diário e a diretora constrói a partir disso um desfecho muito simples e agradável. Em suma, o curta trata sobre opressão, humilhação e perseverança, com uma boa mensagem final. Eu fecho The Present com a nota 8. Entre The Present e White Eye, o meu favorito ainda é o White Eye, mas fico curioso para saber a opinião de vocês também. Muito obrigado pela atenção, até o próximo vídeo e tchau!